Qual é, Irineu? Gostou do cabelo não, mano? Colocou o boné, caralho? Ah, eu coloquei um bonézinho aqui de leves. Faz tempo que eu não usava um bonézinho. Tá parecendo um viado. Ah, para. Rapaz, aqui é outra conversa, tá, filho? Aqui é outra conversa. Aqui não tem essa de Brasil, não. Que o bagulho é doido, hein, filho? Fica esperto aí, hein? É, eu boto fé que o bagulho é doido. Só esses tempos aí que nós já ficou. E aí, Ribeiro? Falei, bicho. Dá um cigarro aí, mano. Na moral. Ih, mano, esse cigarro, qual que é o seu, meu irmão? Qual foi? Se fuder então, mano, hein? Deixa eu te falar, vamos lá comprar então, porra. Na moral, eu tô sem cigarro aqui. Vamos mais, meu irmão. Se liga no que eu vou fazer aqui. Vai se molhar não, né? Olha só, velho, esses caras vivem usando droga, viado. Fica fazendo besteira, velho. Sai daí, doido. Sai daí de cima, doido. Só não quero quebrar teu telhado. Não quero. Tão querendo se amostrar pras meninas, né? Ah, olha porra. Isso, velho. Aí, ó. Calma aí, doida. Corre Patrick, não, filho. Calma aí, Patrick. Caralho, mano. Aí, ó, doidão tá me ligando aqui, ó. Vamos lá. Vou comprar um cigarro ali e a gente passa lá, beleza? Ih, caralho. Cara, tomou um quedão aí, velho. Calma aí. Já tô. Entra aí, vocês vão de moto, vai fazer o quê? Vai de carro cada um? Entra aqui, ô. Entra um aqui. Tava querendo criar meus rodão, coloquei um rodão hoje. Partiu. Coloca no GPS aí, viado. Aí, viado, vamos lá. Aí, ó, a menina meteu o pé, doido. Porra, tava no rockzinho massa. Ainda bem que eu peguei o acidente. Sai da frente então, porra. Você quer meter o pé, sai da frente. Olha aí, dando gonorreia nela aí. Ficou com medo, viado. Pô, mano, eu tava dando ideia na Patrícia, viado. Caralho. Vai, porra. Cara, esses caras são muito mortos no volante, velho. Vai logo. É domingueiro. Caralho, mano. Que massa, hein? Depois que ele veio do concerto, parece que ele melhorou, né? Porra, ficou mais macio, velho. Parece isso aí mesmo. Gente, deixa eu te falar, você tá fudido, mano. Você negou o cigarro pra mim. Vou comprar ali, mas tá de boa. Eu vou pegar da tua carteira aí, ó. Pegar dinheiro da tua carteira e vou comprar um maço pra mim também, tá? Senão. Vou pegar fiado ali com cena, meu irmão. Pegar fiado no meu pau, doido. Tô ligado. Última vez eu peguei fiado. Eu peguei um refrigerante fiado com China, o China quase me deu uma facada. Nunca mais. Caramba. Vou entrar lá. Tô sabendo que eu gosto de comprar camisinha com ele. Ah, o China é a melhor camisinha dele, é camisinha de couro de carneiro. Eu, hein? Ô, velho, dá um cigarro daquele ali, ó. Que cigarro ali, ó. O vermelho que é mais forte. Beleza. Aí, meu cigarro aí na conta do teu. Valeu, mano. Ei, truta, me dá uma camisinha de pé de carneiro aí. Caralho, louco, que cone, viado. Caralho, viado. Caralho, viado. Porra, essa, viado. Filha da velho. Meteu o pé. Caralho, truta. Caralho, te acertou aí, viado. Vou meter o pé, vão atrás deles. Entra aí, viado. Entra aí. Eu tô ferido, mano. Entra aí, porra. Bora. Cadê? Feio, mano. Espera aí, velho. Vou ir aqui pro beco aqui, mano. Bora, bicho. Eu já tomei o tiro, mano. De raspão, mas eu tomei. O cara caiu aqui, mano. Cadê, velho? Cadê o cara? Pra onde eles foram? Mano, eles foram aqui pra trás, velho. Foram aqui pra trás, aqui, ó. Pra cima aqui? Eu vi ele tirando aqui, ó. Caralho. O pneu tá arrastando, ó. Caralho, mano, você arrancou minha porta, viado. Acabou de consertar o carro. Vai atrás, mano. Vai atrás. Vamos atrás desses pilantras da porra. Filha da puta, meu irmão. Quem é esse cara, velho? Deu rajada de tiro em nós. Cara, a gente não pode andar sossegado, não, né, viado? Será que é da Avenida Chucrutos ou da Baixada? Eita, não sei, viado. Caralho, viado. Acho que é da Baixada, mano.
Eu acho que ele chorou. Como é que era o carro? Era um Corsa. Passa reto, Tejado. Passa reto, vai. Pô, eu tô seguindo o Irineu, mano. Aí, olha eles ali, ó. Caralho, viado. Vai, só quebra a esquerda aí. Olha eles ali, mano. Corre, mano. Cadê você, doido? Cadê você? Você tá pagando de doido, hein? Vai reto. Eu tô reto aí, ó. Segue a principal aí, ó. Segue a puta quanto pariu. Ô, doido, se você conseguir parar eles, separa eles aí, doido. Essa porra aqui tá aí, tensa aqui, ó. Ele esses... virou aqui na filha da puta, eita, caralho, tô bolado mano, nessa porra já, viado. Vai, caralho. Filha da puta, fica entrando na frente do carro. Fica aí na principal, a puta, que eles viraram aqui na que pariu aqui, ó. Vai, esquerda agora, vai. Eles estão aqui, ó, eles estão aqui no carro Subaru. Vai atrás, mano, vai atrás, deixa ele passar, não. É esses caras aí na frente aí? Tá na frente. É, mano. Esse Subaru aqui, ó. Vai atrás. Tá onde? Tá onde? Tá na principal. Tá, porra, os caras são precedentes aqui, os caras. Bora, Irineu. Cadê os caras, velho? Você perdeu os caras. Ele tá aí na frente, ele na frente. Aí, eles Subaru aí, ó. Caralho, mano. Filha da puta, vamos atrás deles, viado. Vamos atrás deles. Pode sentar pipoco, senta pipoco, TJ. Tô sentando pipoco. Caralho. Viraram aqui, ó. Bati neles, eles. Caralho, viado. Eles conseguiram ainda. Viraram no rodanel, é aqui? Mano. Viraram no rodanel. Não. Volta, viado. Eu não caralho. Tô vendo, cara. Caralho, velho. Pegar esse filha da rodanel, puta. Eles estão aqui no rodanel, velho. Na BR-102. Aqui? Cara, vão atrás desse filha da puta agora, mano. Na moral, pegar esses caras agora, velho. Chegar arregaçando logo. Tentaram. Ele deve estar trancando o cozinho, viado. Esses caras devem estar trancando a parrequeira, tá? Ele mandou os indetinhos em nós. É, subiram aí, subiram aqui. Aqueles aqui, ó, eles aqui? Eles subiram aí, mano. Caralho, véi. Caralho, sai da frente, piranha. Ô, mano, vou ter que ir pra contramão, mano. Vou dar uma de veloz curioso aqui. Mano, você vai se acidentar, viado. Para, porra. Mas eu tô no acostamento aqui, mano. É que os caras tava querendo bater no meu carro, velho. Peguei o Uzi aqui atrás aqui, do teu banco aqui, viado. Vou sentar pipoco com esses caras, velho. Calma aí, deixa chegar perto. Você vai sair sentando pipoco, vai atrapalhar. Tô ligado, esperar chegar perto deles. Caralho, mano. Caralho, mano. Na moral, esse carro aqui deve ter acontecido alguma coisa com ele, aqui, mano. Esse aqui. Lá da puta. Atira nessa porra, mano. Atira nesse filho da puta tudo. Nós tem que conseguir matar eles, velho. Que senão eles vão levar a gente pra croca deles. Atira. Cara, eles estão atirando, viado. Reduz, ô Irineu. Reduz, mano. Senão você vai morrer, mano. Tá sozinho, porra. Aqui pelo menos eu tô dirigindo, o Ribeiro tá atirando. Fica atrás aqui da gente, Irineu. Eu tô atirando aqui neles. Caralho, mano, eles estão atirando, viado. Caralho, bicho. Caralho, capotaram. Capotaram. Filha da puta, sortudo do caralho, velho. Sortudo do caralho, você viu, doido? O carro deles deu uma piruleta e caiu em pé ainda, doido. Caralho, viado, olha lá, eles estão seguindo, viado. Porra, viado, olha lá, o cara tá atirando, viado. Você não falou que matou o cara tá atirando ainda, porra. Caralho, viado. Ele deve ter acertado de raspão, velho. Caralho, viado, juro que eu ouvi ele morrendo. Os caras vieram com tudo, o vídeo dele era blindado. Eu vi o cara morrendo também. Caralho, viado, cadê esses caras, mano? Esses caras. Porra, viado, corre pra caceta, vai tomar no cu. Subiram ali, volta. Ô, mano, não é melhor aqui, ó, estradinha de terra aqui, velho. Cadê, viado? Cadê? Ali, tô indo. Ali, ó, passaram pela linha de trem. Esquerda aí. Vou esperar você aqui, mano. Beleza, tô subindo. Vamos descer do carro aqui, velho. Melhor. Pode ser perigoso. Caralho, TJ. Caralho, viado, porra. Já era, eles vão embora.
Não, vai, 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 acelera, acelera, vamos, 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 vamos. Acelera, acelera, acelera. Vim, vim. Aí, ó. Ixi, chaparam. Caralho, eles voltaram aí, ô TJ, voltaram. Voltaram pra BR, voltaram pra BR. Desceram aqui. Caralho, caralho. Olha eles ali, ó. Cadê, viado? Aqui mesmo, aqui mesmo? Vai reto, vai reto, é, vai reto. Cuidado pra não bater. Ai, caralho, gente. Nossa, tem um buraquinho aqui, ó. Voltaram pra BR aqui, mano. Eles ali. Beleza, tô chegando aí. Vai seguindo ele, vai seguindo ele. Pode ir. Aí, aqueles aqui, ó. Aqueles aqui, ó. Tá, poxa, eles tão voadão, viado. Caralho, mano. Acerta a bala, hein. Meu carro. Não, não atira não, viado. Não atira não, essa porra. Vai, filha da puta. Porra, bateu nele. Boa. Porra, esses caras são piloto de fuga, vai se fuder, mano. Os caras batem em volta, velho. Ai, se fuder, mano. Na moral, vou pegar esse cara agora, mano. Acho que esse cara tá levando a gente pra croca, viado. Na moral, ele tá correndo muito. Ah, viado, caralho. Ele vai levar e vai comer mais bocado. Vai mesmo, fica esperto, mano. Fica esperto. Ainda bem que o fuzil tá aqui no carro, viado. Qualquer coisa de tiro o fuzil já sempre que pouco logo, não tem? Com um AK aqui, não. Agora ele já na frente aí, bicho. Caralho, olha aí, velho. O cara vira na minha frente aqui, velho. Ai, caralho. Vai. Vai, porra. Vai, Irineu, caralho, vai, Irineu. Mosca não, mano. Porra, Irineu, vambora. Volta ali. E, mano, eles entraram aqui, velho. Melhor não parar aqui na ponta, velho. Olha aí. Ixi, caralho, viado. Vem pra cá. Vamos ficar aqui, velho. Vamos ficar aqui. Tá maluco? O TJ vai entrar assim se ele tomar uma bala na cabeça. Não entra, TJ. Vem pra cá. Sobe aqui, ó. Vem cá. Sobe aqui, ó. Aqui tá bom, mano. Caralho, viado. Olha que lugar sinistro, doido. Eles entraram ali? Entraram. Demorou, vamos lá. Quatro, Jota, espera, porra, não vai sozinho não, caralho. Tira aqui, mano. Caralho, é o barulho do Ciro. Caralho, viado, esse lugar aqui tá mandado, mano. Aí, ó, acho que aqui é aqueles bagulho de ligando de motoqueiro, bota fé. Olha, mano. Ali o carro deles ali, ó. Vambora, caralho, viado. Cadê esses caras, viado? O carro dele tá onde, você falou? Caralho, TJ. Tá atrás dele. Fica esperto, caralho, mano. Viado. Fica esperto. Olha lá o carro deles lá, ó. Ali? Já vou furar os pneus logo, mano. Cadê esse filho da puta? Fica esperto. Não bota as caras não, Irineu. Não bota as caras não, Irineu. Vem pra cá. Porra, mano. Aí, o cara de moto aí. Eu caí, mano. Filha da puta, caiu. Vai lá nele lá. Vê se ele tá vivo lá. Pra interrogar esse cara logo. Tá vivo não, mano. Cara, cadê o outro, mano? Cadê o outro, mano? Vou olhar aqui atrás dos trailers, velho. Não, vem pra cá, fica junto, caralho. Matei a coisa, tá doido. Vamos voltar pra cá. Ficar aqui é mandado. Bora. Caralho, cadê esse filho? Ó, velho, aqui é muito lugar pra se esconder, ali, mano. Vira ali. Aonde, viado? Aqui, mano, vem aqui, velho. Ali, passou ali atrás, ele correndo, deixa lá. Ali. Corre. Cerca ele. Caralho, velho, pega ele. Bota a arma na cabeça dele. Parou, tira a arma. Tira essa máscara aí, eu quero ver sua cara, tira essa máscara aí, meu irmão. Tira essa máscara aí, senão... Calma, senhor. Tirei. Meu irmão, que porra é essa? Tem nada não, senhor. Vocês deram ataque na gente, você é doido? Não, senhor, foi não. E é, caralho, você é dessa idade, mano. Você é dessa idade, tá dando ataque na gente, doido? Você é doido? Foi mal, senhor. Fiquei nada, não.
Filha da puta, quem mandou vocês ir atirar na gente aqui? Foi o Chucrutes, né, viado? Ó, só pode, tá não, aqui. Não, caralho, corre, viado. A PM deixa esse cara aí. Vaza. Vaza. Não, dá um tiro nesse cara aí, viado. Dá um tiro nesse cara aí. Tô indo. Dá um tiro na perna dele. Ai, minha perna, porra. Dá um tiro na cabeça, ô chefão, ô Irineu. Dá um tiro na cabeça. Não, mata não, mano. Irineu, bora, velho. Bora, velho. Tá cheio de PM aí, velho. Caralho, levantaram o capô do carro todo do Irineu aqui, mano. Deixa entra eu aqui, entra aqui, aí. Viado. Entra aqui. Rápido, velho. Bora, Irineu. Calma, velho. Caralho, viado. Você viu, viado? Ó, esse lugar aí tem que... Vão voltar aí uma hora aí, viado. Esse lugar aí tá mandado. Caralho. Ih, velho. Cara, estão cercando. Porra. Vem, Irineu. Corre, Irineu. Tão cercando, viado. Fudeu, velho. Ô, direita, porra. O que aconteceu aí, mano? Vem logo. Ele, meu, caralho. Calma, velho. Os PM tá me cercando, velho. Caralho, PM passou, mano. Cara, vou meter o pé, mano. Vou parar aqui, vou te esperar aqui, mano. Aí, mano. Eu consegui, velho. Despistei os PM. Ó, a gente tá perto de um ladinho aqui, hein. Vem aqui, ó. Mano, quando você passar, quando você pegar 101 aí, doido, você quebra no mato aqui, na montanha aqui. Caralho, viado. Caralho, gente, barro? É. Isso. Tô vendo aqui, velho. E de árvore, cuidado aí. Caralho, viado. Quase que nós morremos hoje, hein, velho. Porra. Caralho, tem que tomar cuidado aqui, aí, velho, esse bagulho aí. Olha o Irineu, passou ali, tu viu ali? Cadê? Ele viu. Vai, Irineu, vem assim não, rapaz. Ô, doido. Puta, mano, posso tomar um tiro, viado. Caralho, doido, na moral, que porra foi essa, velho? Vocês já viram esses caras antes? Eu tinha falado, esse cara ia levar nós pra uma alguma caralho, TJ, olha esse peito do Irineu aí, viado. Eu tô falando, eu tomei um tiro de raspão, cara. Hein, deixa caralho, eu te falar, mano, nós temos que voltar nesse lugar aí, velho, na moral. Nós temos que acabar com essa porra dessa organização deles aí, velho. Agora não, pô. Você é doido? Cheio de PM lá, os PM bateram tudo lá, pô. Dois corpos lá no chão, vou voltar lá agora. Deve estar tendo perícia lá, tá doido? Caralho, que bagulho mandado, mano. Caralho, é foda, velho. Mas vamos meter o pé, vamos. Bora. Mano, você sabe onde tem um hospital aqui, velho? Mas vou botar o fuzil aqui atrás, aqui na porta lá, pô. Vai, vambora. Bom, galera, esse aí foi mais um vídeo do crime. Se você curtiu, mano, deixa aquele like aí. O canal da galera que gravou comigo vai estar aqui na descrição. Então, mano, é nóis. E se você tem alguma sugestão de vídeo, mano, me adiciona no Facebook aí, que o link vai estar aqui na descrição. O Facebook, o Instagram, tá tudo aí. Me siga aí nas redes sociais, beleza? E se inscreva no canal, beleza? Tamo junto, mano, e até a próxima.